Está no ar o programa de maior audiência na internet. Vem aí, o Giro, o Giro, o Giro. Esportivo, o esporte em destaque, Minas, no Brasil, na cidade de Chá, na região do Alto Paranaíba de Triângulo, em destaque agora. O esporte vai girar aqui na sua TV Chá, o canal do esporte, futebol brasileiro. Nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, o fundo da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá.com, o canal do esporte. Obrigado, vai começar o Giro Esportivo. Levar 90 minutos de curso emoção. José Araxá, José Araxá. Beleza? Bom dia, Giro Esportivo ao vivaço, TVAraxá.com, o canal do esporte. 11 horas 32 minutos 59 segundos na Terra de Beijo, está no ar o meu, o seu, o nosso Giro Esportivo ao vivaço. Fique ligado, o canal do esporte hoje com muita variedade. Tem coisa boa hoje no Giro Esportivo. Você vai ver gols, gols do Brasileirão 2019, 15ª rodada. Você vai ver também gols da região, da cidade de Araxá, gols também, gol feminino, gols do, sem dúvida, do Dinamo Esporte Clube diante do Minas Boca, 3-1, garotada, vai curtir os gols deles hoje no Giro Esportivo, 11h33. Fique ligado, o canal do esporte é aqui, tvaraxá.com, o canal do esporte transmite para você o programa Giro Esportivo através da fanpage da TV Web Araxá. Curte aí a fanpage, toda hora que você entrar uma transmissão ao vivo da tvaraxá.com, ou seja, no esporte, ou também no noticiário da cidade, da região, de Minas e do Brasil, vai estar dando um sinalzinho para você no sinal da internet aí, vai codificar você e você vai se receber tvaraxá.com ao vivo, TV Araxá. Valeu? Tamo junto, girando o Giro Esportivo em nome de Prefeitura de Araxá. O futuro agora, CBMM. Vem aí a Maria Eduarda, em nome também de Bom Óleo Auto Center, está no ar o Giro Esportivo. Bom dia. Nós estamos trazendo para o estado e definitivamente para Araxá, naquilo que depender de todos os nossos esforços, essa empresa de renome mundial. Então, eu acho que nós vamos gerar empregos, vamos atrair realmente outras empresas para que venham somar com aquelas que nós já temos e abrir para o mundo aquilo de bom, aquilo que de realmente grandioso ainda existe na nossa cidade. A história de Araxá vai ficar mais enriquecida com a Maquen aqui entre nós. E além de ser, né, a maior fábrica de batata pré-frita congelada do mundo. Desde o início teve um apoio muito forte da prefeitura, do secretário Geraldo, do prefeito, justamente para tentar viabilizar. As tratativas caminharam muito rápido e a gente teve um apoio muito bom e total para efetivar esse projeto. E é mais um passo dado em direção a um futuro promissor, respeitoso e que dá dignidade e cidadania para os araxaenses. Então, uma grande parceria, não é, entre o município, entre o estado de Minas Gerais, que deu certo, né, e que vai garantir a vinda desse grande empreendimento para Araxá, que é a Maquen. Porque aqui em Araxá a prefeitura faz. Essa é a Maria Eduarda, araxaense que nasceu no primeiro dia de 2019. Enquanto ela ainda estava na barriga da mãe, a gente já tinha um compromisso com seu futuro. E agora que ela abriu os olhinhos, nós temos muitas histórias para contar. No último ano, colaboramos em ações voltadas à saúde para milhares de pessoas, inclusive para os futuros amiguinhos da Maria Eduarda. Também apoiamos o esporte, para que um dia, quem sabe, a Maria Eduarda também nos encha de orgulho como os nossos atletas. E principalmente, investimos na educação e na cultura, para que a Maria Eduarda nunca deixe de sonhar.
Essa é a nossa forma de contribuir para o desenvolvimento sustentável da nossa cidade. Afinal, a CBMM tem um compromisso com o futuro da pequena Maria Eduarda e de todos que fazem parte. Tem nome, um óleo, Avenida Amazonas 327, telefone 361-8185, troca de óleo especializado, carro, moto, tratores, anexo, loja de peças. Um óleo Wilson Borges 470, telefone 364-7067. Qualidade tem nome, Pum Óleo. E a nova Pum Óleo Auto Center Uberaba 1015, telefone 362-1015. Troca de óleo especializada, alinhamento 3D, balanceamento, suspensão. Qualidade Pum Óleo. Beleza, de volta ao estúdio TVRachá.com, canal do esporte. Cada dia, né, vamos trazendo mais patrocinadores para o Giro Esportivo. Que alegria, obrigado, carinho, doutor Ronaldo Bahia. Tamo junto, 11 horas, 37 minutos. Ele que imagina a felicidade dele, o Cruzeiro dele. Reabilitou ontem, saiu da zona de rebaixamento, colocou o Fluminense. O meu amigo José Antônio Luiz Filho lá na zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro. E você vai curtir, sem dúvida, doutor Ronaldo Bahia. Grande abraço, obrigado pelo carinho, tamo junto. Girando o esporte na cidade, em Minas, no Brasil, através da internet. Curte aí o canal TV Web Araxá no YouTube. O canal no Facebook TV Web Araxá. Você vai curtir, sem dúvida, os programas diários de segunda a sexta-feira ao vivaço. E vai conferir agora os gols da rodada. Confira aí, TVAraxá.com. Teve passeio do Mengão em Brasília. Bruno Henrique tabelou com D, Arrascaeta e bateu com muita categoria para abrir o placar contra o Vasco. O segundo veio na tabela de Bruno Henrique com Cuejar. O atacante da seleção bateu, a bola desviou em Fernando Miguel e Gabigol cutucou para a rede, 2 a 0. O Vasco descontou quando Pikachu cruzou na cabeça de Leandro Castan. Pikachu tinha perdido um pênalti antes, que gerou um escanteio. Logo depois, Gerson cruzou, Bruno Henrique cabeceou e no rebote, Gabigol fez o segundo dele, o terceiro do Fla no jogo. Depois da bola cruzada, enquanto De Arrascaeta pensava o lance no meio da área, pênalti de Henriquez em Bruno Henrique. De Arrascaeta cobrou com categoria e fechou o placar. O Vasco tinha... Rapaziada, pediram para me voltar os gols da rodada. Eu queria mandar um abraço aqui para a rapaziada que já está curtindo. Você já sabe o que é que eu vou falar, né, meu amigo Reginaldo? Grande abraço para você curtindo, gente curtindo. Sem dúvida, eu queria mandar um abraço. Pô, rapaz, eu comi uma bacalhoada sábado. Reginaldo, você não tem ideia, que delícia, rapaz. Com certeza uma bacalhoada. Aí pediram para passar os gols do Flamengo de novo, rapaz. Você tem que fazer o quê, né? Ô, meu amigo dedicado ao esporte, tem que passar, né? Patrão é patrão, né? Patrão manda, obedece quem tem direito, quem tem juízo. Vamos trazer de novo com os gols do Mengão. A vitória massacrante. Queria mandar um abraço pro Léo Cacheta, meu parceiro, Zé Rubens, Thiago Pereira. Falei pra você, Thiago, prepara o saco e vai encher o saco, né? É lógico, Ítalo Guerreiro, todos os caindo na cidade de Araxá, lógico. Um grande abraço, um bom dia. Nessa segunda-feira iluminada, rubro-negra, alegre. Né, meu amigo Marcos Vinícius aí? Aí no Pará, né, meu amigo? Curtindo a vitória do Mengão. E é lógico, tamo junto, girando o esporte. Meu amigo Luciano Henrique Faria. Fazer o quê, né, rapaz? Demos um passeio de bola. Os caras estão procurando nós até agora. Vamos lá? Vamos trazer os gols da rodada de novo. Né, meu amigo doutor Ronaldo Bahia, vai passar o jogo do... Os gols do Cruzeiro, 2-0, gol do Fred. Teve passeio do Mengão em Brasília. Bruno Henrique tabelou com D, Arrascaeta e bateu com muita categoria para abrir o placar contra o Vasco. O segundo veio na tabela de Bruno Henrique com Cuejar. O atacante da seleção bateu, a bola desviou em Fernando Miguel e Gabigol cutucou para a rede, 2-0. O Vasco descontou quando o Pikachu cruzou na cabeça de Leandro Castan. Pikachu tinha perdido um pênalti antes, que gerou um escanteio. Logo depois, Gerson cruzou, Bruno Henrique cabeceou e no rebote, Gabigol fez o segundo dele, o terceiro do Fla no jogo. Depois da bola cruzada, enquanto De Arrascaeta pensava o lance no meio da área,
Pênalti de Henrique Zen, Bruno Henrique. De Arrascaeta cobrou com categoria e fechou o placar. O Vasco tinha perdido outro pênalti um pouco antes. Por isso, Flamengo 4, Vasco 1, final. A Arena da Baixada e depois da ajeitada de Marco Ruben, Marcelo Cirino bateu com estilo e contou com a falha de Cleiton para definir em Atlético 1, Atlético Mineiro 0. Já estamos um pouco mais ao sul, onde o Palmeiras mostrou como se contra-ataca. Dudu recebeu perto da área e bateu no cantinho para fazer Verdão 1, Grêmio 0. O tricolor empatou no segundo tempo, quando David Braz recebeu, ajeitou e soltou a bomba. Golaço, 1-1 para Grêmio e Palmeiras. Mineirão e Thiago Neves colocou para Fred na área. O artilheiro finalmente desencantou, batendo sem chances para Everson. Cruzeiro 1-0 no Santos. O segundo gol foi com papéis invertidos. Fred fez o pivô e ajeitou para Thiago Neves bater no cantinho. Raposa de Ceni 2, Peixe 0. No Morumbi teve gol de estreante. Juan Fran fez o passe na área, Raniel ajeitou e Daniel Alves teve muita categoria para fazer. São Paulo 1, Ceará 0. Mais uma derrota do Fluminense no Brasileiro. Essa nasceu no contra-ataque mortal do CSA. Ricardo Bueno cruzou para Jean Kleber, que ajeitou para Jonathan Gomes estufar as redes. Vitória azulina no Rio. Fonte Nova e Fábio Sanches subiu mais alto que toda a defesa para cabecear e fazer Bahia 0, Goiás 1. Fortaleza, onde Guilherme Paredes se chocou com Roger Carvalho, mas não desistiu da jogada. Depois do chute, o rebote caiu nos pés de Wellington Silva, que garantiu a primeira vitória do Inter fora de casa após quase um ano, 1-0. Arena Corinthians e Pedrinho entortou a marcação para cruzar na medida para Mauro Bocelli fazer Timão 1, Fogão 0. O segundo também nasceu com Pedrinho, ele avançou e chutou. O goleiro Gatito rebateu e Everaldo aproveitou para definir em Corinthians 2, Botafogo 0. Beleza, de volta ao estúdio, tiaverachá.com. Passei os gols também dos corintianos. Hugo de Leon, da Rações Escala, e do meu amigo Mário Jogador, meu parceiraço, dando um talento, vou dar um talento, tá branqueando aqui, Mário, vou dar um tapa aqui. Beleza, galera, abraço, Mary Jane, vem curtindo o Giro Esportivo, avivaço. Daqui a pouquinho tem gol do futebol feminino, tem gol do quê? Do Campeonato Mineiro Sub-17, a garotada do Dínamo arrebentou 3-1 em cima do Minas Boca. Você vai conferir já já aqui no Giro Esportivo. Em nome de Ronaldo Bahia, Watch Sports. É, e mil opções. O Giro Esportivo está ao vivaço para você. 11 horas 45 minutos. Bom dia. Tênis New Try capa por R$ 129,90. World Sport. Dois pares de tênis Mizuno Olympus
desfila por R$ 349,90. Vem para World Sports, duas lojas em Araxá, no centro e no Shopping Boulevard Garden. O World Sports. Encontrando na loja Mepsonho as opções dos bebês. Olha essa bebê alive. A boneca da Larry Bird que canta. A boneca da galinha fitadinha. Vem pra loja Mepsonho. Olha esse bolo, como é que ele é tão legal. Dá pra brincar com as bonecas e brincar com as suas amigas. Olha que legal essa batedeira. Ela funciona de verdade. Loja Mepsonho. Vem de skate elétrico, vem com a gente. Oi, mamãe. Aquele abraço, meu amigo Dr. Ronaldo Bahia, cruzeirense. Eu chego lá na fazer tratamento dentário do Dr. Ronaldo Bahia, né, no aparelho, né, e falo pra ele: Dr. Ronaldo Cruzeiro, bom dia, como o senhor está hoje? Imagine o dia do Dr. Ronaldo Bahia hoje aqui na Cassiano de Paulo Nascimento, 120, telefone 362-3320. Grande abraço, Paulo, um abraço pra você, as meninas, lógico, que compõem toda a equipe, a doutora Daniela, a doutora Sara, um grande abraço, um bom dia pra vocês, obrigado por estarem no Giro Esportivo ao vivaço, 11 horas 47 minutos. Vamos trazer o noticiário do Cruzeiro, do Dr. Ronaldo Cruzeiro. Vamos lá. Sonhos de Cruzeiro e Santos. Pelo lado esquerdo, bola na frente para o Pedro Rocha. Ganhou na correria, no carrinho. Quente no Mineirão. A gente vê que o Pedro Henrique está à frente e ele é derrubado. Isso é falta e cartão vermelho, Dandan. Sabe o que está rolando nessa conversa? Ele vai conferir agora. Vamos lá, Daronco. Atenção, Brasil! Árbitro de vídeo. E aí, expulso Gustavo Henrique. O Salvo Espínola entrou aqui já na nossa transmissão e falou justamente o que está acontecendo. Sim, correu para a bola, bateu. Thiago Neves explode na barreira. Vai para cima da marcação, tem Thiago Neves na área. Fez o toque para o Orejuela dentro da área, cruzou. Fez o corte. O combate em cima dele, ele jogou para trás, ajeitou Pedro Rocha. Tentou de biquinho, passe do Adão, emendou, gol, a Everson, incrível, uma super defesa do goleiro do Santos, no... pra cima, vem Cruzeiro, vem balaço, Everson defendeu, todo ataque segura, olha o Cruzeiro chegando, Pedro Rocha caiu, a galera pede ali cartão amarelo pro Pedro Rocha, por Cruzeiro. O Dodô, mais vida que segue. Pedro Rocha se livrou do primeiro, do segundo, a zaga. Vai pra dentro, ó. Fez o toque pro Thiago Neves. Vem Cruzeiro, Thiago Neves bateu pro gol. Palácio espalma, Everson. Ela explode, travessão. Incrível. Thiago Neves, rasteirinha pro David, dominou. Em cima do Dodô, Derlis Gonzalez levantou na área pro Sacha, Dedé chega. Antes, Dan pegou Thiago Neves. Botou, devolveu o Thiago Neves pelo alto pro Fred, arrumou Frederico lá dentro! Gol do Fred! O gol sai zica! O rei das histórias voltou! Fred bate no peito, balança a rede e abre o placar pro Cruzeiro. Posição legal no toque incrível do Thiago Neves. Fred Sanches bateu pro gol, pegou o Fábio, incrível Fábio, pega tudo também, né? Esticou ali a mão esquerda. Brasileiro, bola rolando, segundo tempo em andamento. Vai arriscar de longe, o Pedro Rocha preferiu o toque no Fred, voltou Thiago Neves lá dentro. Pra vocês contratar o Nery Gordo do Roger, do Luciano Huck, não, do Roger Ceni. Falei, tá vendo? O homem estreou ainda. Já tirou a toca, né? Sem dúvida, tirou a galera da toca lá. Até o Thiago Neto chutou nessa bola. Semana passada ele chutou uma bola bizarra, né? Não é meio que o Chico Leite, né? Você viu a bola que o Thiago Neto, você viu? Mas era o Mano Menezes, né? Aí agora com o Roger Ceni, a bola vai lá, fechadinha na caixa, né? Um abraço, meu amigo. Chico Leite, né? Um abraço também. Vamos mandar um abraço para meu amigo Mancha Ederson, Luiz Ilotério, Caio César, Álvaro Ribeiro, Laí Constantino, Emílio Carlos, Luciano Maria, grande abraço, papá, tamo junto! Ontem, sem dúvida, Muralão 2019 foi destaque até ali na TV Araxá.com. Daqui a pouquinho vamos
bater um papo aqui com meu amigo Luciano, fazer uns comentários também aqui hoje. E amanhã vamos trazer todas as entrevistas do Campeonato Mineiro Sub-17 com a garotada. Vamos trazer também todas as entrevistas também do Ruralão 2019. Infelizmente não tivemos gols, mas nós temos gols, né, do amistoso entre Impirti e Trianon, o gol da Roberta. Você vai conferir já já, Robertinha. Abraço para Camila e vamos também trazer entrevista com a Roberta, com a Camila amanhã. Amanhã, hoje nós temos que trazer gol, o grande momento do futebol aqui na telinha do TV Araxá. Beleza, galera? Vamos lá? Girar o giro esportivo, vamos trazer o noticiário do Galo rapidinho, depois já vamos virar pro bloco da cidade de Araxá. Ô Rodrigo, boa noite. Como você avalia essa derrota aqui hoje? O Atlético teve algumas oportunidades, uma delas ali no final, o Santos fez duas defesas. O Galo mereceu sair com a derrota aqui? Aonde pecou? Bom, acredito que a gente não mereceu a derrota. Foi um jogo franco, onde as duas equipes atacou bastante. A gente, em momento nenhum, se acovardou na partida. O elenco se entregou muito, muita garra, muita disposição. É muito difícil pegar o time da bola, ela fica muito veloz. Mas a gente acredita que a gente fez um bom jogo. Eu acho que a gente pecou foi nas finalizações. Acredito que as duas equipes tiveram chance de gol, mas as chances mais claras e reais de gol foi do nosso lado, né? Então, foi um resultado. Eles ganharam 1-0. Se fosse 1-0, para a gente também não teria problema. Mas, no mínimo, eu acredito que o empate aqui seria mais justo. Ô, Rodrigo, como você disse, foi um jogo em franco, um jogo bonito até de se ver. O Atlético pôs nas finalizações, sim. Só que alguns jogadores ficaram bem aquém daquilo que se espera do futebol dele. O Casares, por exemplo, que foi substituído ainda no intervalo. O próprio Tchará, que muitas vezes a gente tem no Tchará como um jogador velocista, mas ele sempre perde na corrida. Esses jogadores que pontualmente não jogaram tão... Ah, bom, o técnico até já falou demais. tá bom. Já damos uma canja pros caras, né? Não vamos botar o técnico do Flamengo falar não, que ele fala muito português. Vamos girar o giro esportivo ao vivaço, sem dúvida, TV Araxá.com, o canal do esporte. Já já vamos falar de Ruralão 2019, da primeira da partida das decisões, né? Já já, um minutinho, em nome de Saldão Araxá, Super Lava Jato e Connect, conectando você ao mundo através da internet. 11 horas 53 minutos até de beija. Oportunidade imperdível. Atenção, cliente Saldão Araxá. Nesta semana estaremos atendendo em dois endereços: na Avenida Washington Barcelos, 1029, Saldão Araxá, e antigo Super Saldão na Getúlio Vargas. Maravilhosas salas de jantar e estofados, lançamentos, produtos direto da fábrica. Venha correndo nos visitar. Na Avenida Getúlio Vargas, antigo Super Saldão. Estaremos atendendo das 13 às 18 horas. Aguardamos sua visita. Saldão Araxá, 3661-8206. É super Lava Jato. 12 anos com você, lavando, encerando, polindo o seu caramba. Top de linha é aqui no Super Lava Jato, Avenida Neumonia 775 em Araxá. Onde 3-4-6-1-50, direção ao Fernando. É super Lava Jato em Araxá. Olha o que você encontrou na loja de Mepsonho, as opções dos bebês. Olha essa bebê Alive, a boneca da Larry Bird que canta, a boneca da galinha pintadinha, vem pra loja de Mepsonho. Olha esse bolo, como é que ele é tão legal. Dá pra brincar com as bonecas e brincar com as suas amigas. Olha que legal essa batedeira, ela funciona de verdade. Loja de Mepsonho. Vem de skate elétrico, vem com a gente. Oi, mamãe. Cozinhando e acaba o gás.
mais o que vai fazer? Chama João, do gás, tá acabando o almoço, o povo não tem mais o que vai fazer? Chama João, do gás, e todo dia na porta da sua casa. João, do gás, é rapidinho e não atrasa. Pode ligar, sem gás não dá, precisou, pode ligar. João, do gás, é só chamar, ligou, pediu, tá lá. Sem gás não dá, precisou, pode ligar. João do gás, é só chamar, ligou, pediu, tá lá. Diz que entrega. Chama João do gás, tá acabando o almoço, o povo não tem mais o que vai fazer. Chama João do gás, e todo dia na porta da sua casa. João do gás, é rapidinho. João do gás, ligou, pediu, tá lá. Precisou de gás? Na hora do almoço mesmo, todo mundo acaba o gás, rapaz. Precisou de gás? Ligue 362-2922, 362-3300. O homem do gás é o João do gás. Grande abraço, João. Parceria também, TV Araxá.com, o canal do esporte, da notícia da cidade de Araxá, do Alto Paraíba, de Minas e do Brasil. Bom dia, galera. Bom dia, não. É, bom dia ainda. 11 horas e 57 minutos. Na Terra de Beija, programa ao vivo, Giro Esportivo. E já já os gols dentro do Campeonato Mineiro. E o gol da Roberta do Infinity aqui pra alegria da galera. Tamo junto. Girando, eu queria trazer agora pelo menos o comentário. Amanhã nós vamos debater mais o Uralão 2019. Amanhã eu trago o Fabinho. Trago o Túlio pra esquentar essa decisão do próximo domingo. Transmissão ao vivo, tvrachá.com. E agradecer também aos quase 2 mil acessos já na internet do jogo entre Máfia e Chagadadera, obrigado, carinho de todo mundo, que, pô, a gente chega nas ruas e a galera, pô, parabéns pela transmissão, obrigado. Eu que agradeço o prazer de fazer o nosso trabalho em prol, lógico, do esporte da cidade de Araxá. E o futebol, sem dúvida, é paixão, é minha paixão, tá na minha veia, tá no meu carinho, sem dúvida. E como ex-jogador de futebol, né, boleiro, né, meu amigo Mário, jogador, meu parceiraço, gente finíssima, que deu, lembrando também que o Mário ontem, já, nós escolhemos dentro da transmissão também, dois para ganhar um talento lá na cabeça, né? Lá no Mais Jogador, meu amigo parceiraço, gente finíssima. Tamo junto, Girando Giro Esportivo. E quem ganhou ontem foi o Thiago e o Leandro Bocão da Máfia. O Thiago, do Chaca do Adélio, jogou muito e o Leandro Bocão foi escolhido. Engraçado, né? Os dois caras de contenção do jogo, né? Aqueles dois que são o paredão ali da frente da zaga. Vamos trazer? Meu amigo Luciano Faria vai bater um papo comigo aqui rapidinho aqui. Ele que estreou ontem na TV Araxá nos comentários, obrigado pelo carinho, parabéns, foi muito bem. Ele foi um... Sabe quando a coisa vai certinho, um joga, o outro tchum, joga, bate pra lá, bate o pênalti, é isso aí que aconteceu. E o Santo Guarani faz um comentário dessa grande decisão desse primeiro jogo, 0-0, beleza? Vamos lá? 0-0, 41 jogados, o fogo, o Erivaldo da Rota que acaba de treinar aqui no Fausto Vinha, pela partida. 0-0, ninguém é de ninguém no cara aqui do amigo Luciano Faria. Vamos lá, primeira partida decisiva. Não mudou, né? O placar 0-0. A gente não pretende, até pensava nesse placar, realmente efetivou. Né? As linhas de marcação foram bem hoje, não deixando espaço para os atacantes. Muito bem formado, a linha de defesa do Thiago. Da Máfia também. Então, enfim, sobressaiu mais as linhas de defesa. Né? E... Não, não foi aquele jogo de vários gols, mas foi digno de um futebol muito qualificado, muito organizado. Linhas de defesa, laterais, da cancha, muito organizado. Um futebol bem detalhado hoje, entendeu? Porque realmente tinha um grande dos dois lados, grandes jogadores Máfia e grandes jogadores. Foi digno de uma grande final. Faltou um gol, que é o essencial, mas de futebol jogado, não teve pancadaria. No finalzinho teve uma discussão, mas o juiz não teve, não prejudicou ninguém, que fosse colocou bem. Mas realmente foi um jogo limpo, um jogo aberto. E agora caminhando com força total no segundo jogo, no domingo que vem. Então, esporte te ama, esporte gosta de estar junto. Porque o esporte, acho que o Araxá, a cidade de Araxá, ela precisa reviver, ter de novo o conhecimento dos anos atrás. Não que acabou o futebol, mas está faltando charme, está faltando aquele ingrediente, é a família no estádio, é os jogos mais bem organizados. As pessoas pensar um pouco só em si, pensar de forma geral. Eu falo de forma geral, não é fulano, ciclano. Pensando bem no esporte, lógico, quer competir, quer ganhar. Mas no final, não tem
obrigado, seu povo. Obrigado a todos que apoiaram essa ideia da transmissão da Liga Chapa Montão. Acho que é importante mostrar que esse, você que vai dentro do campo, você que corre atrás do seu bolinho no final de semana, esse é o propósito da TV da Chapa Montão. Mostrar a cidade da Chapa através dos seus personagens, que são os artistas. São os artistas espetáculos jogam a bola. E esse trabalho, voltando aqui, Angel, parabéns pelo trabalho de você, a toda a imprensa que vem com toda a tecnologia, hoje ela está aí para todos nós, né? E vocês entram, e cara, esse trabalho de vocês é essencial. Os atletas estão com a gente, falam assim, poxa, eu tenho que ser o melhor em campo, eu tenho que estar lá na televisão, filmando meu gol. Isso é um incentivo muito grande. E a gente pede esse apoio, vocês cedem. Quando alguém de vocês bater na porta, pedir um patrocínio, que é para crescer, acho que os empresários, a cidade, já tem que abraçar esse trabalho. E esse trabalho é o que mostra o bairro especial do Verachá, que a gente está aí e com certeza o próximo domingo a gente vai estar junto aí. Deus abençoe, com certeza. Obrigado. Obrigado, Karen, tamo junto. Tamo junto. Tá aí. Beleza, de volta no estúdio TVRachá.com. Galera, um minuto, eu tô de volta para trazer gol. O grande momento do futebol feminino e masculino. Que alegria trazer para você, sem dúvida, essa emoção de sempre através da telinha TVRachá.com. Ah, mas vocês perdem o final de semana, vocês... Bom sábado nos jogos, gravar os jogos, mas bons domingos, gravar os jogos, transmitir os jogos. Mas é, sabe, aquilo é uma veia. Tendo vontade e o prazer sempre de trazer o melhor do esporte da cidade de Araxá. Volto para Paraíba e através da internet, da tvaraxá.com, através da fanpage TV Web Araxá, estamos ao vivo aí. Como são 12 horas, 2 minutos, um grande abraço para meu gente finíssimo, meu amigo Dr. Ronaldo Bahia, tamo junto, um grande abraço, parabéns, Silva aí, galera, João Paulo Marcelinho. João Paulo, uma hora eu também quero convidar você, que eu sei que você é um grande estudioso de futebol, como o Luciano. Eu parto da safra nova de treinadores, vocês dois para mim são os melhores, eu tenho que reconhecer. Eu tenho que não furtar a minha opinião, eu acho os dois treinadores na safra nova hoje no futebol na cidade de Araxá. Os caras que pensam, evoluem, estudam, eu acho que tem que ter uma conotação muito boa. Parabéns para vocês dois. Grande abraço, Luciano Paria, que esteve comigo. E vai estar comigo também na finalíssima do Ruralão 2019. Lembrando que nessa finalíssima do Ruralão 2019, nós teremos brindes para a galera que vai curtir o jogo na live. Tá bom? Sortear uma pizza do Telepizza do 18, do meu amigo Diógenes, do Fred, do Elias. Um grande abraço para vocês, da Renata. 3610950, que é pedir a melhor pizza da cidade de Araxá. É lógico, é na pizzaria do 18. E vamos também trazer também uma premiação especial para os jogadores. O melhor em campo, o mais jogador, vai dar talento especial para os dois times, né? O melhor da máfia, o melhor do Chácara da Dela, que é coisa melhor. E ainda temos um sorteio especial, por enquanto, do combo da Bonesfirra, da minha amiga Tânia, né? Grande abraço, obrigado pelo carinho e o apoio TVRachá.com, o canal do esporte. Galera, os patrocinadores, quiser doar pra gente colocar na mão dos torcedores, na mão dos jogadores, o melhor em campo, nós estaremos aqui, sem dúvida, para dispor vocês. Presente é, lógico, os artistas do espetáculo, né, meu amigo? Grande abraço, João Paulo Marcelino, técnico do Malvinas, feliz, né? Venceu, amanhã não vou falar de grande abraço, primeiro, grande abraço. Tamo junto! Girando o Giro Esportivo, um minutinho, vem aí o grande momento do futebol. Em nome de Roberto Sindicato, e Sinta, Sindicato Porto do Trabalhador, 361-5304. Amanhã vamos falar também de Copa Colombo 2019, quarta edição. Grande abraço, Miguelzinho. Grande abraço, meu amigo Tiguinho, Zé dos Reis, né? Grande abraço, Tiguinho. Grande abraço, Léo Cacheta, rapaziada do Giro Esportivo, preparando a Copa Colombo 2019. Quarta edição, e nós estaremos lá na cobertura. Um minutinho, estou de volta, galera. O Brasil está atravessando por um momento de grandes mudanças, né? Nós ficamos felizes por ter um araxaense. Era um grande sonho de toda a comunidade de Araxá. Tem um governador de Araxá e agora nós temos. Cidades próximas aqui já tiveram oportunidade de ter o governador. Cresceram muito em função disso. E esse é o nosso momento. Um momento bom que vai melhorar a nossa cidade, melhorar mais ainda. O nosso relacionamento com o prefeito é muito bom, é uma relação de cordialidade, de troca de experiência, com quem a gente aprende muito também no dia a dia, e vamos fazer um bom trabalho em comum. Atualmente disponibilizados, como convenções coletivas, assistência odontológica com 3 profissionais atendendo todos os dias, assistência médica,
mais de 1.000 metros quadrados de área de lazer disponibilizados para festas de confraternização. Assistência jurídica trabalhistas. Nosso sindicato tem uma história. Uma história de muitas lutas e muitas vitórias. Tem um valioso acervo de realização construído com determinação e coragem por todos os seus componentes. Beleza, de volta ao estúdio TVRachá.com. Marcar um grande abraço para você. Eu sei que você, como flamenguista, como nós, né? A maioria dos brasileiros, 56% dos brasileiros torcem pelo Flamengo. Nós não somos culpados. Que time lá de vermelho, que é de branco e preto, com uma cruzinha de malta vermelha. Passamos o rodo, a carroça, o trem em cima dos caras, viu? Um abraço, Macão. Tamo junto, meu amigo. Girando o esporte na cidade. Agora vamos trazer os gols de Dínamo e Minas Boca. Confira aí, galera. Dino Esporte Clube, foram 2 anos, né, trabalhando à frente da assessoria de imprensa do Dino Esporte Clube. Isso aí fica sempre no coração, a amizade que a gente tem com os garotos que já passaram por lá, né, são grandes amigos, né, e sem dúvida a gente está aqui torcendo sempre por eles. O Glauber, sem dúvida, é aquele que é jogador que foi do céu ao inferno. Já tivemos um jogo aqui contra o Sobradinho de Brasília, na Copa B, onde o Glauber foi, para mim, foi muito errado. Acho que a gente conversou muito com ele, expliquei para ele: futebol, você quer crescer, o garoto 2003, um grande zagueiro. É, Glauber, a gente tem que falar a verdade, né? Errou naquele dia. E o futebol é assim, você vai do inferno ao céu, do céu ao inferno. E o Glauber, ontem eu brinquei com ele antes de começar o jogo. Glauber, o que você acha de um golzinho de cabeça, hein? Aí eu brinquei, por isso que eu gritei na transmissão, hein, galera? E sem dúvida, a gente fica orgulhoso, né, de ver a recuperação do jogador de um jogo pro outro. Parabéns, Glauber. Estamos torcendo muito por vocês, pela sua equipe. Lógico, o Dino Esporte está no meu coração. Lógico, no coração da cidade Araxá, que é o representante do futebol araxaense no Campeonato Mineiro 2019. Tanto categoria sub-15, sub-17. Estamos no G8, o sub-17 está em 4º colocado.
Um abraço pro PH. Amanhã eu trago a entrevista do João Vitor, da galera, todo mundo lá, viu? João Vitor, parabéns pelas defesas que fez, João. Parabéns. Cada dia crescendo mais. João, que já está no final do ano que vem. No ano que vem, estará no América, se Deus quiser, praticamente acertado. E ontem também acertou também o Iago. Vai pro Betim, né? Ao lado do meu amigo Gustavo Pornezeu, e ele que vai disputar o Campeonato Brasileiro da categoria Sub-17. E o Betim está lá no Campeonato Brasileiro. Parabéns, Iago. Torço muito. O Iago deu uma encarada ali, rapaz. Brincadeira, hein? Pô, aqui não, meu. Sem dúvida, merece. Pode ter certeza, vai ser um grande lateral no futebol brasileiro, esse garoto aí. Parabéns, garotada do Dínamo. Vitória de vocês. Importante também, levando o nome da cidade de Araxá. Abraço carinhoso para todo mundo. Amanhã, essa entrevista, eu passo com a galera. Beleza? Lembrando também que tem mais um gol. Um gol especial do futebol feminino. Gol da Roberta ontem no impeachment. Um golaço. Lembrando que eu já mandei para a Globo, né, meu amigo Cléber Corrêa, meu parceiraço, gente finíssima. Já mandei, meu Marcão, para o Cléber Corrêa colocar sem dúvida em evidência. Vocês que merecem dia no Esporte Clube. O pessoal do Ruralão, que não tivemos o gol ontem, mas mandei o gol da Roberta, que fez a preliminar. Beleza? E agora para... Depois eu vou fechar o Giro Esportivo, o Marcão, com uma surpresa, lógico, né? Depois do gol da Roberta, beleza? Vamos lá trazer o gol da Roberta do Infinity! Olá, cabeça e fez um golaço. Amanhã também tem entrevista com a Camila, com a Roberta, num programa recheado no Giro Esportivo amanhã. Ao vivaço pra você, quando são 12 horas, 12 minutos, homenagem, lógico, a nós flamenguistas e, lógico, aos vascaínos, né? Vamos trazer os gols de Flamengo e Vasco, meu amigo Zé Rubens, Léo Cacheta, Thiago Pereira, Ítalo Guerreiro, Tivinho e todos logo os vascaínos, né? Vamos lá. Só pra passar o Serol no programa do Dia Esportivo Alvivaço. 12 horas, 13 minutos na cidade de Beja. Teve passeio do Mengão em Brasília. Bruno Henrique tabelou com D, Arrascaeta e bateu com muita categoria para abrir o placar contra o Vasco. O segundo veio na tabela de Bruno Henrique com Cuejar. O atacante da seleção bateu, a bola desviou em Fernando Miguel e Gabigol cutucou para a rede, 2 a 0. O Vasco descontou quando o Pikachu cruzou na cabeça de Leandro Castan. Pikachu tinha perdido um pênalti antes, que gerou um escanteio. Logo depois, Gerson cruzou, Bruno Henrique cabeceou e no rebote, Gabigol fez o segundo dele, o terceiro do Fla no jogo. Depois da bola cruzada, enquanto De Arrascaeta pensava o lance no meio da área, pênalti de Henrique em Bruno Henrique. De Arrascaeta cobrou com categoria e fechou o placar. O Vasco tinha perdido outro pênalti um pouco antes. Isso. Beleza, deixa eu mandar um abraço aqui, rapaz. Arnaldo, beleza? Eu fui no Bernadão de comprar uma carne hoje. Ô, Wagner, grande abraço, meu carinhoso abraço, meu parceiraço. Tô te devendo, você também tá me devendo, né? Vamos negociar esse negócio aí. Vamos botar o Bernadão aqui na parada também, pra você ver. Grandes patrocinadores, né? Pra um programa logo especial pra cidade de Araxá e pra região do Alto Paranaíba, do Triângulo Mineiro, das Minas Gerais e do Brasil. Grande abraço, né, meu amigo Arnaldo. Você cortou muito cabelo esse final de semana, meu parceiro? Hã? Ah, não é cabelo, não é carne, rapaz. Desculpa, falei errado. Grande abraço, Arnaldinho, rapaziada do açougue aí. Tamo junto, Grande Esportivo. Fazer o quê? Alegria de ser flamenguista, é todo dia ser feliz. Grande abraço, obrigado pelo carinho, até amanhã. Hoje, Esportivo Alvivaço. Uma boa tarde, valeu, galera. Tamo junto no Esporte na Cidade, em Minas e no Brasil, através da internet. Curte aí o site www.tvirachá.com. Esse programa de hoje vai para o YouTube da TV Web Araxá no site e vai, lógico, o site www.tvirachá.com, o canal do esporte da cidade em Minas. Valeu que valeu. Girou o Giro Esportivo. Boa tarde, galera. Abraço!